Paz do Senhor Jesus, amados irmãos, Deus abençoe a todos, em nome de Jesus, mais uma vez, trazendo louvor, irmão abençoado aqui, para a glória de Deus. O nome do louvor chama-se, Homem Sem Fé, amém? Começa mais ou menos assim. Tu és um homem sem fé, mas não é difícil não. Tu deixa as coisas do mundo e limpa seu coração e segue o meu caminho, eu te dou a proteção. Pois tu credes sempre em mim, tuas tristezas têm fim, tu terás a salvação. Na mesma hora este homem, seu pensamento mudou. Sobre os pés de Jesus ele se ajoelhou. Suas lágrimas caíram na presença do Senhor. Confessou os seus pecados, ele ali foi perdoado pela graça do Senhor. Hoje ele vive alegre, contando com meu Jesus. Ele se livrou das trevas e do peso desta cruz. Hoje ele vive cantando, orando e glorificando o nome de meu Jesus. Neste louvor, com a palavra do Senhor, preste atenção, meus irmãos, o que Jesus vos falou. Crede na palavra do Senhor, será salvo tu e a tua casa. Com a sua misericórdia, meu Jesus vos alcançará toda a tua casa. Meu Jesus está voltando. Preste atenção, meus irmãos, vamos todos unir e viver em oração para a volta do Senhor. Preste atenção, meus irmãos, Jesus Cristo está voltando e levará contigo toda esta multidão. A multidão que eu vos falando é Jesus que vai terminando, que ele escolheu pelo nome, é este que estou falando. Não porque somos dignos,
e entrar no reino do céu. Mas pela fé que nós temos em Jesus, nós cremos que tivemos a salvação. Eu termino este louvor para a glória do Senhor. Agradeço esta oportunidade de estar louvando ao Criador, Criador do céu e da terra. Este é meu Salvador. Cremos na palavra de Deus que nós seremos salvos, subiremos com o Senhor. Paz, Senhor Jesus, amados irmãos, até o louvor abençoado, irmão. Homem sem fé, vamos permanecer na nossa fé, que Deus está conosco, amém? Em nome de Jesus. Gostou do vídeo? Inscreve no meu canal, está colocando no meu canal no YouTube e segue também nas minhas redes sociais, amém? Em nome do Senhor Jesus.